Vou lá. Oi, como vai? Que motorista imprudente. Olá, motora, beleza? Esse motorista é gentilista. Olá. Olá, tudo bem? Olá. Putz, que motorista imprudente. Oh, que desastre. Oi, tudo bem? Olá, se continuar frio assim, vamos acabar congelando. foi motorista. Olá. vergonha, amigo. Nossa, como está frio. Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá. Esse motorista ainda precisa aprender a dirigir. Olá, motora, beleza? Oh meu Deus, esse motorista é meio louco. Nossa, que motorista imprudente. Nossa, esse motorista ainda tem o que aprender.